No centenário do nascimento de Santa Maria Bertina, 6 de outubro de 1888-1988. A Congregação das Irmãs de Santa Doroteia, Filhas do Sagrado Coração em Vicenza, Itália, apresenta... O Caminho de Chão Batido, versão brasileira, Herbert Richards. Aqui na Itália, o problema das drogas. Trata-se de um problema terrível. Essa praga social que atualmente encontra-se em sua maior parte entre os jovens. Vamos discutir os motivos pelos quais os jovens acabam morrendo e os meios a se adotar para acabar com essa terrível tragédia. E esse inquietante ponto de interrogação será examinado esta noite no programa Droga, o que se fazer? E veremos as soluções possíveis. Não deixe escapar a ocasião de tecer as suas considerações ético-sociológicas. Isso também é informação, não é? Estou falando só por falar. É, e a gente só faz por fazer. Um cigarro? Reportagem dessa espécie não tem qualquer outro objetivo. Sim, com certeza um pouco de sentimentalismo não faz mal, não é verdade? Você não deixa de ser o cético e o presunçoso de sempre. Ah, eu já estou calejado no ofício, menina. E não acredito mais em nada. Pior pra você, seu insensível. Você acaba perdendo muita coisa boa. Ih, já são 5 horas, eu tenho que ir. O meu defeito é que sou generoso demais e quero que também os outros se deem bem. A propósito, o que você diria de fazer um trabalhinho em Vêneto? Trata-se de uma matéria sobre um personagem local. No Vêneto? É. Mas por que sempre eu? Porque é assunto de sua alçada, um evento, uma festa, sei lá. Em suma, uma de suas especialidades. Como os santos, por exemplo. Uma das minhas especialidades. Brincadeiras à parte, sei que está fora de sua programação. Você sabe se sair muito bem. Você é do tipo que gosta de arrancar lágrimas e... tá bem, eu passo na redação, tchau. Tchau. This is a journey into sound. A journey which along the way will bring to you new color. Eu quero um whisky. E você? Ah, eu vou querer um whisky também. Com muito gelo, tá? Obrigado. Você está bastante agitadinha hoje. Se eu não descarregar a tensão com aquele maldito trabalho. Do que, aliás, você gosta muito. Como sabe, eu estou um caco. Como assim? Pois é, eu sou um perito em quebra-cabeças. Eu posso começar a montar as peças reduzidas a cacos. Monto quebra-cabeças da belíssima Patrícia. Olha só, meia-noite. Tá ficando tarde e amanhã eu tenho que levantar bem cedo. Se você quiser, pode ficar. Vai, me responde logo. Por que eu iria ficar, Patrícia?
Porque a festa continua. E a noite também. Ah, aquele ritmo louco. Será que ainda não percebeu que eu gosto de ficar com você? Tudo bem, eu já sei. Mas mesmo assim, eu sei que eu sou cansativo. Ah, mas eu gosto muito de me aborrecer com você. Você é sensacional, Patrícia. Eu tenho que ir. Amanhã será um dia pesado. Ah, eu posso ajudar você para aliviar esse peso. Eu estou sem compromissos. O que acha de eu ser... Que tal o seu motorista? É uma ideia. Tá bem, eu aceito a oferta. Mas e você? O que vai fazer enquanto eu trabalho? Ah, eu fico olhando. É muito repousante ver os outros trabalhando. Mas só vai ver coisas que não te interessam. Gente de igreja, sinos... Vai se aborrecer. Não, tudo bem. Eu ajudo você em alguma coisa. Vou ser, que tal, o seu motorista particular. Então me promete que se você se cansar, vai procurar se distrair. O lugar é muito bonito. Eu vou ter uma coisa melhor para ver durante o dia todo. Está bem assim? Tá bem. Tá combinado. Olha só, eu não quero incomodar você, tá? Tá tudo bem, obrigada. Viu que festa bonita? Aham. É, essas festas camponesas têm um sabor antigo, né? Eu acho que o povo é mais autêntico e se diverte muito mais é do mesmo, que eu. Olha que só legal. Que animação. Você também notou? Aham. Essa não é uma festa obrigatória. Vem quem quer, ninguém é obrigado. E eles têm um bom motivo para fazer uma festa. E é o motivo que convence a cada um. Olha, na minha opinião, a Santinha é um bom pretexto para se passar algumas horas bem alegres numa festa. Pretexto? Uhum. É. Pode ser que sim. Mas para se fazer uma festa hoje em dia, há outros pretextos que funcionam melhor. A santidade, essa é a festa. Esta deveria ser a casa em que nasceu. Mas que estranho. O que foi? Só um momento. Por favor, esta é a casa dos Buscardin? Sim, é a casa da santa. Que decepção. Por quê? Porque ela, sim, restaurada, não me diz nada. A história fala de uma casa campestre, pobre, com um telhado saliente e um caramanchão de videira sobre a porta. A jovem que todos hoje estão festejando nasceu aqui, em 6 de outubro de 1888. Chamava-se Ana Francisca Boscardin. Para seus pais, era Aninha. Esta é a mamãe, Maria Tereza. Este é o papai, Ângelo Boscardin. Símbolo vivo das qualidades e dos defeitos dos camponeses do Vêneto daqueles tempos, quando frequentemente procuravam no vinho um único meio capaz de fazê-los esquecer sua condição servil. Aninha, desde os 5 ou 6 anos, já demonstrava ter intuído o valor da oração e já sabia entregar-se a ela com particular intensidade. Aqui devia ser o estábulo. Aham, olha. Olha só. Naquela época, os homens e os animais viviam juntos, aquecendo-se e compartilhando os escassos recursos. Nas longas noites de inverno, o estábulo era o lugar de encontro da família. Conversava-se pouco. As mulheres fiavam a lã e a noite se concluía com o rezar do rosário. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós. Entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre,
Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. No interior, o ensino fica limitado às três primeiras classes elementares. De resto, Brêndola nada exige além disso. Aninha frequenta as aulas com certo interesse, mas com certeza não chega a ser a melhor da sala. Pelo contrário. Enquanto os segredos do alfabeto e da ortografia deixam perplexa, ela segue com especial participação às aulas de catecismo. Aproximaram dos lábios dele uma esponja, embebida num líquido amargo como fel. Malvado! Ah, chega! Eu te mato! Eu vou te matar, sua desgraçada! Não. Eu trabalho, por isso eu bebo o que eu quiser, tá entendendo? Não. Eu vou te mostrar quem manda aqui! Não, eu vou te mostrar! Me eu faço o que eu vou, entendeu, viu? Eu vou te pegar essa porta! Vou mostrar. Maldita hora que eu conheci essa mulher! Mamãe! Não. O papai vai não, te matar! Não, filhinha, não fique com medo! Saia daí! Senhor, me ajuda! Cale-se, filhinha! Cale-se, Aninha! Essa é a nossa cruz! Essa é a nossa cruz! Mas logo passa, você vai ver! Reze! Peça ao Senhor! Abra. Aqueles eram tempos em que, pelos campos do Vêneto, o alcoolismo se achava muito difundido. A terra estava em mãos de poucos latifundiários. As epidemias e a desnutrição ceifavam vítimas. Que vida de cão. A condição da mulher é terrível. Existe arraigada toda uma mentalidade que a considera a pessoa de segunda categoria, se não mesmo um objeto. Apesar dos escândalos constantes e das cenas de violência, Ana sente pelo pai respeito e afeto. Ajuda em casa. E não há pedido que não a encontre disponível. Com o estado de pobreza e miséria, para o povo desta terra, sobreviver se torna difícil. Para a família Boscardin, como para as outras, o maior problema é a fome. Como tantas meninas de sua condição, quando chega a certa idade, Ana vai empregar-se como doméstica na casa de ricos senhores. A sua família terá que contar também com seu modesto salário para poder sobreviver. Escola? Não se fala mais nisso. E quanto a diversões, jamais se falou. Esses são tempos em que a infância, a adolescência e a juventude são termos quase que desconhecidos, sobretudo na área rural. Sobrevive apenas quem aprende logo a comer pouco, imaginando que esse pouco seja suficiente. E o tempo passa. Antes de começar sua fatigante jornada, Ana vai à igreja todas as manhãs e com qualquer tempo. A fé, para os pobres, é mais indispensável do que o pão. Esse é um ditado que está sempre na boca dos ricos. Aos 16 anos, Ana Boscardin apresenta para seu pároco um sério problema. Confidencia que gostaria de se tornar freira. Minha filha, reze bastante e peça ao Senhor que lhe mostre o seu caminho. Não sou eu quem pode dizer-lhe nada. Reze, reze muito, que Ele lhe mostrará o que deve fazer. Procure andar pelos caminhos do Senhor e viva em paz. Sim, Padre, obrigada. A menina é tão boa quanto se possa desejar. Mas imaginem só, no local a chamam de boba. No final de contas, o bom padre decide que certas ideias só podem vir do alto. E escreve à madre-geral do Instituto Farina, Maria Azélia Doroteia Farinéia.
8 de abril de 1905. Ana Boscardin dá os primeiros passos no caminho de sua vida religiosa. Acompanhada pelo pai e pela mãe, deixa Brêndola em direção a Vicenza para entrar como aspirante no Instituto das Irmãs Doroteias. Ana é acolhida pela Madre Geral, pela Superiora da Casa Mãe e pela Mestra de Aspirantes, Irmã Cecília Canali. Foi um encontro cordial. Ana sente que encontrou o melhor caminho para cultivar seu sonho. Escuta, minha filha, seja boazinha, viu? Não fique pensando em nós. Peça ao Senhor por teu pai e por mim. Alimente-se bem, eu lhe peço. E sempre escute as irmãs, por favor. Seja boa, ouviu? É só o que eu lhe peço. Ela é muito simples, mas é uma boa moça. Agora ela fica entregue às senhoras. Mas lembre-se de que somos muito pobrezinhos. Muito pobres. Pare. Assim. Fecha na mesa. Corta. Obrigada. Em poucas palavras, a história de toda uma vida. As coisas suportam melhor a história do que as pessoas. Acha mesmo? Acho sim. É exagero querer investigar essa história. Eu tinha certeza. Você é aquele tipo que, se não vê um monumento, acha que a pessoa não foi importante. Não, calma. Eu só queria dizer que eu não vejo nada de excepcional aqui. A irmãzinha mal sabia ler e escrever. Justamente. E sem saber ler e escrever, compreendeu tudo sobre a vida e sobre os outros. Talvez ela tenha compreendido tudo sobre Deus. Deve haver algum significado nessas pobres ações e nenhuma ciência revela. Você pega uma menina simples e lhe diz, faça isto e ela faz. Lave aqui e ela lava. Limpe ali e ela limpa. E você, com a sua ciência, não entende nada. Enquanto ela, com a sua vontade de viver, entende tudo. Uma pessoa não vive uma vida inteira lavando pratos, panelas e louças somente porque é estúpida. Ela só o fará se compreender que a vida é serviço. Quinze de outubro de 1905. Ana Boscardin, juntamente com outras 11 companheiras, recebe o hábito religioso das irmãs de Santa Doroteia em Vicenza e recebe o nome de Maria Bertilla. Vista agora os seus trajes seculares. Vista agora os seus trajes seculares. Vista agora os seus trajes seculares. A vestimenta religiosa tem um profundo significado. Mudar de hábito significa mudar para um novo projeto de vida, fundado sobre a honra e pelas obrigações que terá que fazer. Ana Boscardin transforma tudo em sua vida cotidiana. Esse empenho não passa desapercebido. A jornada da irmã Bertilla tem um ritmo alucinante. No seu modo de trabalhar, existe uma pressa, uma urgência que dão a impressão de que lhe falta tempo.
Uma vida de cabeça baixa, feita de sims para tudo e para todos. Deixa que eu levo. É muito pesado para a senhora. Deixa que eu empurro, já que não sei fazer outra coisa. Obrigada, irmã Bertila. Obrigada. Senhor, eu não tenho medo das tribulações, desde que seja para vós. Não tenho medo nem mesmo de morrer, se devo morrer por vós, senhor. Fim de outubro de 1906, irmã Bertila é enviada pela Madre-Geral ao Hospital Cívico de Treviso. Ali deveria servir como enfermeira. Mas a superiora do hospital, irmã Margarida de Toffoli, não acreditou na sua capacidade. Ah, aproxime-se, irmã Bertila. O que quer que eu lhe diga? Até você entende que no setor de um hospital reservado aos doentes Sim, é preciso... Superior. Muito bem. Agora vá à cozinha das irmãs. Lá talvez você encontre um meio de se tornar útil. Sim, Madre Superiora. Fale com eles. Sim, Madre Superiora. Escondida na cozinha, irmã Bertila quase desaparece da consciência da comunidade. Ninguém se apercebe dela. Poder-se-ia mesmo pensar que nem existe. O trabalho não faz barulho, e muito menos o silêncio. E ela só sabe trabalhar e ficar calada. Oito de dezembro de 1907. É o dia da Imaculada Conceição. Irmã Bertila Boscardin, junto com outras irmãs, faz os votos. Eu, irmã Bertila, prostrada diante de Vossa Majestade, ó Divino Sacramento, na presença de toda a Corte Celeste, em Vossas mãos, minha Reverenda Madre Superiora Geral, faço voto a Deus de pobreza, de castidade, de obediência, segundo as nossas constituições. E eis o anel, símbolo da fidelidade ao vosso esposo celeste. Este é o anel que eu sempre desejei. Espero ser merecedora dele. Eis a medalha, divisa do Senhor. Por toda a eternidade, como quero ser de Jesus e de Maria, por toda a minha vida. Recebei a coroa das virgens e que possais merecer um dia a coroa da glória no céu. Estou tão emocionada, Giovanni. Nem parece verdade. Olha, seus pais, fale com eles. Oh, mamãe. Oh, minha filha. Um dia carregado de emoções. Para a irmã Bertila, é um ponto de partida para a realização do seu projeto de total serviço a Deus e aos irmãos. Parabéns. Obrigada por terem vindo. Olá, como vão? Destinada mais uma vez ao Hospital Cívico de Treviso, ela é novamente confinada à cozinha. Mas o que posso fazer com você, minha filha? Aqui estou precisando de uma coisa bem diferente. Paciência. Isso quer dizer que vou devolvê-la à cozinha. Sim, Madre Superiora. Esses são tempos em que as epidemias se alastram frequentemente. No Hospital de Treviso, uma epidemia de difteria põe em dificuldade as estruturas sanitárias.
Desculpe, superiora, mas na unidade de quarentena não aguentamos mais. Eu sei, e a irmã Matilde? Está de cama, com febre. A irmã Albina, com a idade que tem, faz o que pode, mas não sabe nada sobre assistência aos difitéricos. Se aparece um caso urgente de traqueostomia, será preciso entubar o paciente e quem assistirá ao cirurgião? Ai, santo Deus! Seriam necessários milagres não dar remédios. O que devo fazer? Irmã Bertila? Sim, Madre Superiora. Preciso de você. Devo designar você para um trabalho pesado, delicado e até mesmo perigoso. Sim. Não sei quem mandar para o isolamento dos difitéricos e pensei que você poderia... Eu vou já. Vou agora mesmo. Troco de roupa e já vou. Mas aonde você está indo? Espere um pouco. Não sabe o que deve fazer nem aonde ir? Desculpe, Madre Superiora. Eu sou mesmo uma boba. A difiteria é uma doença contagiosa. Os doentes devem ficar isolados e você com eles. Eu também? Sim, Madre Superiora. Você entendeu bem? Um trabalho árduo, perigoso. Não tem importância, Madre Superiora. Não tenha medo. O senhor me ajudará. Já posso ir. Vá, vá, minha filha. Irmã Bertila, vem cá. Vem cá. Já vou indo. Ai, tá doendo muito. Tome tudinho. Irmã Bertila. Irmã Bertila. Já vou. Já estou indo. Eu tô com sede. Pronto. Tome, tome tudinho. Irmã Bertila. Eu já estou indo. É só um minuto. Eu te amo muito. Eu também. O que foi? O que foi? Irmã Bertila. Eu já vou. Doutor! O que aconteceu? Doutor, depressa! É uma criança! Não está respirando, está sufocando! É preciso operá-la já! Depressa! Depressa! Quem é a paciente? A do leito número 5. Irmã, vou examinar a menina. Doutor, acho que é necessário uma traqueostomia. Sim, mas... Tente, por favor, doutor. Irmã, tome conta do pulso dela. Tome conta do pulso dela e mantenha o peito descoberto. Agora eu vou cortar. Por favor, irmã, segure bem a menina. Segure bem. Gaze, me passe a gaze. Vamos, irmã, segure a menina. Isso. Nós vamos conseguir. Doutor. Doutor. Está respirando. Queridinha, você está bem melhor, não está? Ela vai ficar bem. Ainda bem, doutor. Se não fosse o senhor... Pelo contrário, sou eu que devo cumprimentá-la, irmã. A senhora compreendeu logo a fase crítica. Foi um diagnóstico perfeito. A senhora está de parabéns, irmã. E ela vai ficar bem. Com licença. Tudo bem, doutor? Sim. Sim. A criança está fora de perigo. Parabéns, superiora. A irmã Bertila é uma enfermeira excepcional. Não tive a oportunidade de conhecê-la antes. A senhora não se diplomou aqui? Não, senhor.
Veja, doutora, irmã Bertila, bem, o que fazer? Precisávamos de mãos, em suma. Ela não é diplomada, jamais trabalhou em um hospital e... O quê? A senhora está brincando? Ela está fazendo um curso de enfermeira. É um curso para principiantes e... Eu sei. Sim. Pode-se ter vocação para esse tipo de trabalho. Mas a senhora, irmã, ou é um gênio ou foi um milagre. Eu não sou nada, senhor. Sem vós não valho nada. Não importa o que os outros digam de mim. O que me importa, senhor, é levar a cruz convosco. A disponibilidade de irmã Bertila para com os outros é total. Quer se trate de servir, quer se trate de sofrer repreensões não merecidas. Isto é hora de fazer limpeza na sala. Irmã Bertila. Sim, professor. Limpe a senhora e limpe logo. Sim, professor, imediatamente. Enfermeira, pegue os prontuários médicos e me siga. Personalidade anulada ou força extraordinária da humildade? Irmã Bertila responde sempre e só com os fatos. Ela ainda está entre os diftéricos. Seus papais. Linda. Manda um beijinho pro papai e outro pra mamãe. Irmã Bertila. Isso, linda. Irmã Bertila. Sim, irmã. Irmã, é a sua mãe. Sua mãe está muito mal. Como disse? Deus. Agora você está em paz. Descanse, mamãe. Descanse. Não se esqueça dos que ficaram. Do papai, do meu irmão. Mamãe, lembre-se de mim. Diga ao Senhor que me proteja, que me ajude. Existem várias maneiras de morrer. Também não se nasce do mesmo modo. O segredo reside nisto. Quem morre cansado de viver, passou toda a vida consolando-se por haver nascido. Descanse em paz e deixe um vazio. Como são idiotas os que estudam a morte. Jamais vamos ler sobre uma lápide. Fui embora para fazer o sol nascer. E tudo porque se passa a vida inteira a dar como certo que o sol nasce, sempre e de qualquer modo. Como se a luz, a vida, não fosse um dom. Talvez apenas os pobres e os santos estejam em condições de captar o sentido da morte. Morre a mãe dela, pobre como ela mesma, e ela é uma moça ignorante. Ninguém dá nada por ela. A não ser por aquelas duas mãos que lavam panos sujos, curam chagas, enxugam suor e vômitos. Duas mãos que passam um bisturi, mas não sabem segurar uma caneta. E você só sabe dizer sim. Sempre sim. E ninguém repara em você. Você é a tola que nada entende. Até que você resolve partir para outro mundo, então todos olham ao redor de si. Todos se interrogam.
Todos imploram e chamam você de santa, com a mesma convicção com que a chamavam de tola. Mas o seu segredo se foi com você. E aqui você deixa apenas a sua extraordinária misericórdia. E a sua piedade. A sua obsessão de servir. Cicatrizada a ferida no coração pela morte da mãe, irmã Bertila retorna ao seu trabalho no setor de doenças infectocontagiosas do Hospital de Treviso. Irmã, o que está acontecendo? Nada, nada. Não tenho nada. Desculpe. Como irmã? Nada? Desculpe. Você não está bem? Não, nada, nada. Não tenho nada. Desculpe. Não é nada. Desculpe. Fique tranquila, não é nada grave. A senhora já se sentiu mal outras vezes? Não, doutor. É a primeira vez. Sempre estive bem. A senhora tem que tomar cuidado. Não se canse muito, irmã. Entendeu, irmã Bertila? Não deve trabalhar tanto assim. Sempre. Sempre. Eu não trabalharia em nenhum hospital, nem a peso de ouro. Então vamos embora. Não, eu quero entender. Eu quero entender o que é um setor de quarentena. Quero entender o que é ter um tumor. Ah, por mim tudo bem. Mas olha, me desculpe, eu tenho a máxima compreensão por essa sua personagem, assim como pelo drama da sua doença, mas... Mas o quê? Você se vê de repente com um tumor no cérebro e maldiz sua sorte. E ela o recebe como se fosse um presente do destino, da vida e de Deus. Por quê? É, por quê? Não temos elementos para pensar que ela fosse louca. Ela deve ter compreendido algo mais do que aquilo que conseguimos compreender. Ou então não lhe interessava mais viver. O que, que é isso? Mas se durante a guerra... 1915. Primeira Guerra Mundial. Treviso se encontra na linha de frente e o seu hospital deve enfrentar o drama dos feridos. A poucos quilômetros, sobre o Piave, combate-se furiosamente. É a última salvação. Vê, senhor. Eu não sinto medo algum. Basta me fazer a tua vontade. Na vida e na morte. O que vier. Aceito sofrer, ser tão criticada. Eu sei que eu vivo em meio deste calvário. Quanta gente morre, pobre, assassinada. Famílias inteiras destruídas. Jovens sem mãos, sem pernas. Senhor, todos os dias vejo coisas terríveis. Fomos retiradas do hospital de Treviso para levarmos os feridos até Vila Ravério, em Brianza. Chamavam-me como se eu fosse a mãe deles. Logo eu, pobrezinhos. Eu que não sirvo para nada. Que coisa horrível é a guerra. Muito horrível, senhor. Para o sanatório militar de Vigil, perto de Como. Fome, frio, tuberculose. Ver as pessoas morrerem assim. E meu irmão, desde que partiu para a guerra, não tenho notícias. Ninguém sabe nada. Guarda-o tu, senhor. A minha doença torna a causar-me mal-estar. E algumas vezes não consigo trabalhar bem. Tem paciência, senhor. Eu não tenho medo da dor, da guerra, da morte. Tu estás comigo. No sanatório militar de Vidiu, irmã Bertila passa o último ano da guerra. Certa noite, por um defeito da caldeira, todo o hospital ficou sem água quente. Irmã Bertila enfrentou o imprevisto com uma força incrível, não obstante o mal que recomeçou a atormentá-la.
Isto lhe fará bem. Desculpe, é o melhor que arrumei. Tome. Vai aliviar um pouco a dor. Coma isto. Vai lhe fazer bem. O que é isto? Um ovo. Eu estou aqui quase morrendo e essa mulher me traz um ovo como você, seu urubu azarento. Essa é boa. Essa é boa. Já que o senhor não conseguiu comer o ovo, pelo menos tome um pouco de sopa. E assim, sempre animada por uma grande urgência em servir. Uma noite, quando fazia a última ronda... Oh, não! Rapazes, o que estão fazendo? Não! Senhor bendito, não! Não! Oh, meu Deus! Não! Oh, Senhor Deus! Então, a sua dedicação não conhece limites e a torna mesmo indiferente a certas presumidas conveniências. Passa a noite junto de um oficial em estado gravíssimo, acomodado em um quarto individual. Mas há quem pense que as conveniências devem ter primazia sobre tudo mais. Não admito que uma das minhas irmãs passe a noite sozinha no quarto com um militar. Por nenhum motivo. Sim, Madre Superiora. Você se dá conta do que podem imaginar os outros doentes? Não, Madre. Isso mesmo. A caridade não significa estupidez, mas jamais compreenderá isso, não é? O que fizerdes a um desses pequeninos é a mim que o fazeis. Bom, responda, por favor. Sim, Madre. Minha filha, o bom senso vale mais do que tudo. A nossa missão é muito delicada para que nós possamos comprometê-la com cabeçadas. A obediência existe para que a gente não erre. Você deve fazer apenas aquilo que lhe foi mandado, respeitar o seu horário. E agora vá para a lavanderia. Estava doente e me visitastes. O que fazeis a um desses pequeninos é a mim que o fazeis. Se você quiser ser perfeito, tome a sua cruz e me siga. Destinada à lavanderia do sanatório militar, irmã Bertila se faz amar também pelas jovens lavadeiras, as quais arrasta com seu exemplo. Angelina! Angelina, tá me ouvindo? Está bom, sim. Vai descansar, irmã. Vai descansar. Obrigada. Está bom, sim, Sorella. Atingida pela gripe espanhola, irmã Bertila sai de lá bastante enfraquecida. Durante a convalescência, escreve à superiora de Vila Ravelli. Você não presta para qualquer serviço. Sou pesada, minha superiora, e me desagrada causar sofrimentos a ela e à madre geral. Dá licença, madre. Entre, entre. Ah, mas o que houve? Ah, oh, você agora está aqui comigo. Posso ser a sua mãe, se você quiser. Oh, madre. Sou uma irmã inútil, é isso? Todas somos irmãs inúteis, minha filha. Acalme-se, eu lhe peço. Estou aqui para cuidar de você. Venha. Você trabalhou muito, viu muitas coisas horríveis. Eu sei disso. Eu não tenho medo. É que você deve descansar. Eu sei tudo o que você fez e como fez. E quero que agora descanse. Não, não, madre. Fico muito agradecida. Isto me basta. Quero que você faça o que eu mandar. Sim, madre.
Você vai para a Vila Monteberico para descansar e eu lhe direi quando voltar. Sim, madre. Irmã Bertila passa o inverno de 1919 na Vila Santo Antônio do Monte Ibérico, utilizada para a convalescença das irmãs e aberta também na ocasião para que os clérigos do seminário acolhessem os soldados vindos da guerra. Alguns deles adoeceram gravemente. Incapaz de ficar sem fazer nada, irmã Bertila se distingue também aqui pela disponibilidade, seja em relação às co-irmãs, seja na assistência aos clérigos enfermos. Obrigado, irmã. Obrigado. Aqui ela recebe a notícia do regresso do irmão Giovanni, libertado da prisão. Ele chega à sua casa com os pulmões destruídos pela tuberculose. Terminado o período de repouso, irmã Bertila volta ao hospital de Treviso. E ainda desta vez, para o setor de doenças infectocontagiosas. Segregada com os enfermos e as co-irmãs, tem como única consolação no setor o Santíssimo Sacramento, cuja presença ela própria tinha conseguido obter do bispo no primeiro período de sua vida de enfermeira. Senhor, estamos muito felizes por te fazer companhia, pois tu és nosso. Eu não tenho nada senão a ti. Não quero dispor de nada. Nem mesmo de uma agulha, de um pedaço de papel. De nada. Caríssimo pai, caríssimo irmão. Sei que Giovanni está muito doente. Espero que possa curar-se. Esperamos também poder logo encontrarmos todos no céu. Aqui temos sofrido fome, doenças, a guerra e a morte de mamãe. A vontade do Senhor é que devemos nos esforçar para aceitar isso. 10 meses após a data desta carta, Giovanni, o irmão de Bertila, morre deixando a sua família na mais negra miséria. A dura provação é o golpe de misericórdia em seu físico, já debilitado. A morte pode me surpreender a qualquer momento. Devo estar preparada e esperá-la em paz e tranquilidade. Depois, finalmente encontrarei meu esposo e ele me dirá: vem, preparei para ti uma casa esplêndida. Amanhã operaremos. Você não pode continuar de pé com um fibroma desses. A pinça, por favor. Algodão, depressa, depressa. Depressa. Não adianta. Não há mais nada a fazer. Irmã, nós todos lhe devemos muito. Não tenha medo. Sim, padre. Já sabe, irmã, Deus é a única recompensa. Deus a abençoe. Sim, padre. Obrigada, padre. Irmã Bertila, irmã Bertila, sou eu. Tudo é nada. Tudo é nada.
pessoas que trabalhem só para Jesus. Tudo é nada. É nada. Então, a pobreza não é uma condenação. E a doença não é a morte. Se tudo é nada, tudo é salvação. Pois Deus a encontra só nos confins da sua pobreza, da sua humildade. E como se alcançar isso? Somente através dos caminhos mostrados por Deus. Percorrendo os caminhos de pedras que são complicados, tortuosos, cheios de dores e de sangue. É isso. São os passos dos caminhos de pedras. É a vida de todos os dias. Um caminho extraordinário, porque passo a passo conduz à verdade. Além da paixão e do amor, além da destruição, da morte, só há esperança. E compreendi que o caminho de pedras pode nos levar à renúncia dos bens materiais, mas nos conduz à liberdade e à vida. Eu compreendi. Compreendi que para não levar ao mercado a própria existência, basta não se ter nada para vender. Eu não tenho nada para vender. Esta é apenas uma história para ser lembrada. Uma história destinada a quem ainda acredita ter no coração um terreno apto para o cultivo do amor e da esperança. Uma história que fez de uma criatura pobre e humilde uma santa. Soror Maria Bertila foi canonizada no dia 11 de maio de 1961. As coisas suportam melhor a história do que as pessoas. Acha mesmo? Acho sim. É exagero querer investigar essa história. Eu tinha certeza. Você é aquele tipo que, se não vê um monumento, acha que a pessoa não foi importante. Não, calma. Eu só queria dizer que eu não vejo nada de excepcional aqui. A irmãzinha mal sabia ler e escrever. Justamente. E sem saber ler e escrever, compreendeu tudo sobre a vida e sobre os outros. Talvez ela tenha compreendido tudo sobre Deus. Deve haver algum significado nessas pobres ações e nenhuma ciência revela. Você pega uma menina simples e lhe diz: faça isto e ela faz. Lave aqui e ela lava. Limpe ali e ela limpa. E você, com a sua ciência, não entende nada. Enquanto ela, com a sua vontade de viver, entende tudo. Uma pessoa não vive uma vida inteira lavando pratos, panelas e louças somente porque é estúpida. Ela só o fará se compreender que a vida é serviço. Quinze de outubro de 1905. Ana Boscardin, juntamente com outras 11 companheiras, recebe o hábito religioso das irmãs de Santa Doroteia em Vicenza e recebe o nome de Maria Bertila. Vista agora os seus trajes seculares. Vista agora os seus trajes seculares. Vista agora os seus trajes seculares. Vista agora os seus trajes seculares.
A vestimenta religiosa tem um profundo significado. Mudar de hábito significa mudar para um novo projeto de vida, fundado sobre a honra e pelas obrigações que terá que fazer. Ana Boscardin transforma tudo em sua vida cotidiana. Eu não sinto medo algum. Basta me fazer a tua vontade. Na vida e na morte, o que vier. Aceito sofrer, ser tão criticada. Eu sei que eu vivo em meio deste calvário. Quanta gente morre, pobre, assassinada. Famílias inteiras destruídas. Jovens sem mãos, sem pernas. Senhor, todos os dias vejo coisas terríveis. Fomos retiradas do hospital de Treviso para levarmos os feridos até Vila Ravério, em Brianza. Chamavam-me como se eu fosse a mãe deles. Logo eu, pobrezinhos. Eu que não sirvo para nada. Que coisa horrível é a guerra. Muito horrível, senhor. Para o sanatório militar de Vigil, perto de Como. Fome, frio, tuberculose. Ver as pessoas morrerem assim. E meu irmão, desde que partiu para a guerra, não tenho notícias. Ninguém sabe nada. Guarda-o tu, senhor. A minha doença torna a causar-me mal-estar. E algumas vezes não consigo trabalhar bem. Tem paciência, senhor. Eu não tenho medo da dor, da guerra, da morte. Tu estás comigo. No sanatório militar de Vidiu, irmã Bertila passa o último ano da guerra. Certa noite, por um defeito da caldeira, todo o hospital ficou sem água quente. Irmã Bertila enfrentou o imprevisto com uma força incrível, não obstante o mal que recomeçou a atormentá-la. Isto lhe fará bem. Desculpe, é o melhor que arrumei. Tome. Vai aliviar um pouco a dor. A vestimenta religiosa tem um profundo significado. Mudar de hábito significa mudar para um novo projeto de vida, fundado sobre a honra e pelas obrigações que terá que fazer. Ana Boscardin transforma tudo em sua vida cotidiana. Esse empenho não passa desapercebido. A jornada da irmã Bertila tem um ritmo alucinante. No seu modo de trabalhar, existe uma pressa, uma urgência que dão a impressão de que lhe falta tempo. Uma vida de cabeça baixa, feita de sims para tudo e para todos. Deixa que eu levo. É muito pesado para a senhora. Deixa que eu empurro, já que não sei fazer outra coisa. Obrigada, irmã Bertila. Obrigada. Senhor, eu não tenho medo das tribulações, desde que seja para vós. Não tenho medo nem mesmo de morrer, se devo morrer por vós, senhor. Fins de outubro de 1906, irmã Bertila é enviada pela Madre Geral ao Hospital Cívico de Treviso. Ali deveria servir como enfermeira,
Mas a superiora do hospital, irmã Margarida de Toffoli, não acreditou na sua capacidade. Ah, aproxime-se, irmã Bertila. O que quer que eu lhe diga? Até você entende que no setor de um hospital reservado aos doentes é preciso... Muito bem. Agora vá à cozinha das irmãs. Lá talvez você encontre um meio de se tornar útil. Sim, Madre Superiora. Fale com eles. Sim, Madre Superiora. Escondida na cozinha, Irmã Bertila quase desaparece da consciência da comunidade. Ninguém se apercebe dela. Poder-se-ia mesmo pensar que nem existe. O trabalho não faz barulho, e muito menos o silêncio. E ela só sabe trabalhar e ficar calada. Oito de dezembro de 1907. É o dia da Imaculada Conceição. Irmã Bertila Boscardin, junto com outras irmãs, faz os votos. Eu, irmã Bertila... Ninguém se apercebe dela. Poder-se-ia mesmo pensar que nem existe. O trabalho não faz barulho, e muito menos o silêncio. E ela só sabe trabalhar e ficar calada. Oito de dezembro de 1907. É o dia da Imaculada Conceição. Irmã Bertila Boscardin, junto com outras irmãs, faz os votos. Eu, irmã Bertila, prostrada diante de Vossa Majestade, ó Divino Sacramento, na presença de toda a Corte Celeste, em Vossas mãos, minha Reverenda Madre Superiora Geral, faço voto a Deus de pobreza, de castidade, de obediência, segundo as nossas constituições. E eis o anel, símbolo da fidelidade ao vosso esposo celeste. Este é o anel que eu sempre desejei. Espero ser merecedora dele. Eis a medalha, divisa do Senhor. Por toda a eternidade. Como quero ser de Jesus e de Maria. Por toda a minha vida. Recebei a coroa das virgens e que possais merecer um dia a coroa da glória no céu. Estou tão emocionada, Giovanni. Nem parece que... Olha, seus pais, fale com eles. Oh, mamãe. Oh, minha filha. Um dia carregado de emoções. Para a irmã Bertila, é um ponto de partida para a realização do seu projeto de total serviço a Deus e aos irmãos. Parabéns. Obrigada por terem vindo. Olá. Como vão? Destinada mais uma vez ao Hospital Cívico de Treviso, ela é novamente confinada à cozinha. Mas o que posso fazer com você, minha filha? Aqui estou precisando de uma coisa bem diferente. Paciência. Isso quer dizer que vou devolvê-la à cozinha. Sim, Madre Superiora. Vê, Senhor. Eu não sinto medo algum. Basta me fazer a tua vontade. Na vida e na morte, o que vier. Aceito sofrer, ser tão criticada. Eu sei que eu vivo em meio deste calvário. Quanta gente morre, pobre, assassinada. Famílias inteiras destruídas.
Jovens sem mãos, sem pernas. Senhor, todos os dias vejo coisas terríveis. Fomos retiradas do hospital de Treviso para levarmos os feridos até Vila Ravério, em Brianza. Chamavam-me como se eu fosse a mãe deles. Logo eu, pobrezinhos. Eu que não sirvo para nada. Que coisa horrível é a guerra. Muito horrível, senhor. Para o sanatório militar de Vigil, perto de Como. Fome, frio, tuberculose. Ver as pessoas morrerem assim. E meu irmão, desde que partiu para a guerra, não tenho notícias. Ninguém sabe nada. Guarda-o tu, senhor. A minha doença torna a causar-me mal-estar. E algumas vezes não consigo trabalhar bem. Tenha paciência, senhor. Eu não tenho medo da dor, da guerra, da morte. Tu estás comigo. No sanatório militar de Vidiu, irmã Bertila passa o último ano da guerra. Certa noite, por um defeito da caldeira, todo o hospital ficou sem água quente. Irmã Bertila enfrentou o imprevisto com uma força incrível, não obstante o mal que recomeçou a atormentá-la. Lhe fará bem. Desculpe, é o melhor... Mesmo um objeto. Apesar dos escândalos constantes e das cenas de violência, Ana sente pelo pai respeito e afeto. Ajuda em casa. E não há pedido que não a encontre disponível. Com o estado de pobreza e miséria, para o povo desta terra, sobreviver se torna difícil. Para a família Boscardin, como para as outras, o maior problema é a fome. Como tantas meninas de sua condição, quando chega a certa idade, Ana vai empregar-se como doméstica na casa de ricos senhores. A sua família terá que contar também com seu modesto salário para poder sobreviver. Escola? Não se fala mais nisso. E quanto a diversões, jamais se falou. Esses são tempos em que a infância, a adolescência e a juventude são termos quase que desconhecidos, sobretudo na área rural. Sobrevive apenas quem aprende logo a comer pouco, imaginando que esse pouco seja suficiente. E o tempo passa. Antes de começar sua fatigante jornada, Ana vai à igreja todas as manhãs e com qualquer tempo. A fé, para os pobres, é mais indispensável do que o pão. Esse é um ditado que está sempre na boca dos ricos. Aos 16 anos, Ana Boscardin apresenta para seu pároco um sério problema. Confidencia que gostaria de se tornar freira. Minha filha, reze bastante e peça ao Senhor que lhe mostre o seu caminho. Não sou eu quem pode dizer nada. Reze, reze muito, que Ele mostrará o que deve fazer. Procure andar pelos caminhos do Senhor e viva em paz. Sim, Padre, obrigada. A menina é tão boa quanto se possa desejar. Mas imaginem só, no local a chamam de boba. No final de contas, o bom padre decide que certas ideias só podem vir do alto. E escreve à madre-geral do Instituto Farina, Maria Azélia Doroteia Farinéia.
8 de abril de 1905. Ana Boscardin dá os primeiros passos no caminho de sua vida religiosa. Acompanhada pelo pai e pela mãe, deixa... Sua mãe está muito mal. Como disse... Agora você está em paz. Descanse, mamãe. Descanse. Não se esqueça dos que ficaram. Do papai, do meu irmão. Mamãe, lembre-se de mim. Diga ao Senhor que me proteja, que me ajude. Existem várias maneiras de morrer. Também não se nasce do mesmo modo. O segredo reside nisto. Quem morre cansado de viver, passou toda a vida consolando-se por haver nascido. Descanse em paz e deixe um vazio. Como são idiotas os que estudam a morte. Jamais vamos ler sobre uma lápide. Fui embora para fazer o sol nascer. E tudo porque se passa a vida inteira a dar como certo que o sol nasce, sempre e de qualquer modo. Como se a luz, a vida, não fosse um dom. Talvez apenas os pobres e os santos estejam em condições de captar o sentido da morte. Morre a mãe dela, pobre como ela mesma, e ela é uma moça ignorante. Ninguém dá nada por ela. A não ser por aquelas duas mãos que lavam panos sujos, curam chagas, enxugam suor e vômitos. Duas mãos que passam um bisturi, mas não sabem segurar uma caneta. E você só sabe dizer sim. Sempre sim. E ninguém repara em você. Você é a tola que nada entende. Até que você resolve partir para outro mundo, então todos olham ao redor de si. Todos se interrogam. Todos imploram e chamam você de santa, com a mesma convicção com que a chamavam de tola. Mas o seu segredo se foi com você. E aqui você deixa apenas a sua extraordinária misericórdia. E a sua piedade. A sua obsessão de servir. Cicatriz. Descansar e eu lhe direi quando voltar. Sim, madre. Irmã Bertila passa o inverno de 1919 na Vila Santo Antônio do Monte Ibérico, utilizada para a convalescença das irmãs e aberta também na ocasião para que os clérigos do seminário acolhessem os soldados vindos da guerra. Alguns deles adoeceram gravemente. Incapaz de ficar sem fazer nada, irmã Bertila se distingue também aqui pela disponibilidade, seja em relação às co-irmãs, seja na assistência aos clérigos enfermos. Obrigado, irmã. Obrigado. Aqui ela recebe a notícia do regresso do irmão Giovanni, libertado da prisão. Ele chega à sua casa com os pulmões destruídos pela tuberculose. Terminado o período de repouso, irmã Bertila volta ao hospital de Treviso. E ainda desta vez, para o setor de doenças infectocontagiosas. Segregada com os enfermos e as co-irmãs, tem como única consolação no setor o Santíssimo Sacramento, cuja presença ela própria tinha conseguido obter do bispo no primeiro período de sua vida de enfermeira. Senhor, estamos muito felizes por te fazer companhia, pois tu és nosso. Eu não tenho nada senão a ti. Não quero dispor de nada. Nem mesmo de uma agulha, de um pedaço de papel. De nada.
Caríssimo pai, caríssimo irmão, sei que Giovanni está muito doente. Espero que possa curar-se. Esperamos também poder logo encontrarmos todos no céu. Aqui temos sofrido fome, doenças, a guerra e a morte de mamãe. A vontade do Senhor é que devemos nos esforçar para aceitar isso. 10 meses após a data desta carta, Giovanni, o irmão de Bertila, morre deixando a sua família na mais negra miséria. A dura provação é o golpe de misericórdia em seu físico já debilitado. A morte pode me surpreender a qualquer momento. Devo estar preparada e esperá-la em paz e tranquilidade. Depois, finalmente encontrarei meu esposo e ele me dirá: vem, preparei para ti uma casa esplêndida. Tome tudinho. Irmã Bertila. Já vou, já estou indo. Eu tô com sede. Pronto. Tome tudinho. Irmã Bertila. Eu já estou indo, é só um minuto. Eu te amo muito. Eu também. O que foi? O que foi? Irmã Bertila. Eu já vou. Doutor! O que aconteceu? Doutor, depressa! É uma criança! Não está respirando, está sufocando! É preciso operá-la já! Depressa! Depressa! Quem é a paciente? A do leito número 5. Irmã, vou examinar a menina. Doutor, acho que é necessária uma traqueostomia. Sim, mas... Tente, por favor, doutor. Irmã, tome conta do pulso dela. Tome conta do pulso dela e mantenha o peito descoberto. Agora eu vou cortar. Por favor, irmã, segure bem a menina. Segure bem. Gaze, me passe a gaze. Vamos, irmã. Segure a menina. Isso. Nós vamos conseguir. Doutor. Está respirando. Queridinha, você está bem melhor, não está? Ela vai ficar bem. Ainda bem, doutor. Se não fosse o senhor... Pelo contrário, sou eu que devo cumprimentá-la, irmã. A senhora compreendeu logo a fase crítica. Foi um diagnóstico perfeito. A senhora está de parabéns, irmã. E ela vai ficar bem. Com licença. Tudo bem, doutor? Sim. Sim, a criança está fora de perigo. Parabéns, superiora. A irmã Bertila é uma enfermeira excepcional. Não tive a oportunidade de conhecê-la antes. A senhora não se diplomou aqui. Não, senhor. Veja, doutora, a irmã Bertila, bem, o que fazer? Precisávamos de mãos, em suma. Ela não é diplomada, jamais trabalhou. Também não se nasce do mesmo modo. O segredo reside nisto. Quem morre cansado de viver, passou toda a vida consolando-se por haver nascido. Descansa em paz e deixa um vazio. Como são idiotas os que estudam a morte. Jamais vamos ler sobre uma lápide. Fui embora para fazer o sol nascer. E tudo porque se passa a vida inteira a dar como certo que o sol nasce, sempre e de qualquer modo. Como se a luz, a vida, não fosse um dom. Talvez apenas os pobres e os santos estejam em condições de captar o sentido da morte. Morre a mãe dela, pobre como ela mesma, e ela é uma moça ignorante. Ninguém dá nada por ela.
a não ser por aquelas duas mãos que lavam panos sujos, curam chagas, enxugam suor e vômitos. Duas mãos que passam um bisturi, mas não sabem segurar uma caneta. E você só sabe dizer sim. Sempre sim. E ninguém repara em você. Você é a tola que nada entende. Até que você resolve partir para outro mundo, então todos olham ao redor de si. Todos se interrogam. Todos imploram e chamam você de santa, com a mesma convicção com que a chamavam de tola. Mas o seu segredo se foi com você. E aqui você deixa apenas a sua extraordinária misericórdia. E a sua piedade. A sua obsessão de servir. Cicatrizada a ferida no coração pela morte da mãe, irmã Bertila retorna ao seu trabalho no setor de doenças infecto-contagiosas do Hospital de Treviso. Irmão, o que está acontecendo? Nada, nada. Não tenho nada. Desculpe. Como nada? Desculpe. Você não está bem? Não, nada, nada. Não tenho nada. Desculpe. Não é nada. Desculpe. Fique tranquila, não é nada grave. A senhora já se sentiu mal outras vezes? Não, doutor. É a primeira vez. Sempre estive bem. A senhora tem que tomar cuidado. Não se canse muito, irmã. Entendeu, irmã Bertila? Não deve trabalhar tanto assim. Sempre. Sempre. Eu não trabalharia em nenhum hospital, nem a peso de ouro. Então vamos embora. Não, eu quero entender. Eu quero entender o que é um setor de quarentena. Quero entender o que é ter um tumor. Ah, por mim tudo bem. Mas olha, me desculpe, eu tenho a máxima... Oh, não! Rapazes, o que estão fazendo? Não! Senhor bendito, não! Não! Meu Deus! Não, não, Senhor Deus! Então, Senhor. A sua dedicação não conhece limites e a torna mesmo indiferente a certas presumidas conveniências. Passa a noite junto de um oficial em estado gravíssimo, acomodado em um quarto individual. Mas há quem pense que as conveniências devem ter primazia sobre tudo mais. Não admito que uma das minhas irmãs passe a noite sozinha no quarto com um militar. Por nenhum motivo. Sim, Madre Superiora. Você se dá conta do que podem imaginar os outros doentes? Não, Madre. Isso mesmo. A caridade não significa estupidez, mas jamais compreenderá isso, não é? O que fizerdes a um desses pequeninos... É a mim que o fazes. Bom, responda, por favor. Sim, Madre. Minha filha, o bom senso vale mais do que tudo. A nossa missão é muito delicada para que nós possamos comprometê-la com cabeçadas. A obediência existe para que a gente não erre. Você deve fazer apenas aquilo que lhe foi mandado. Respeitar o seu horário. E agora vá para a lavanderia. Estava doente e me visitastes. O que fazeis a um desses pequeninos é a mim que o fazeis. Se você quiser ser perfeito, tome a sua cruz e me siga. Destinada à lavanderia do sanatório militar, irmã Bertila se faz amar também pelas jovens lavadeiras, as quais arrasta com seu exemplo. Angelina! Angelina, tá me ouvindo? Está bom, sim. Vai descansar, irmã. Vai descansar. Obrigada. Está bom assim, Sorella. Atingida pela gripe espanhola, irmã Bertila sai de lá bastante enfraquecida. Durante a convalescência, escreve à superiora de Vila Ravelli. Você não presta para qualquer serviço. Sou pesada, minha superiora, e me desagrada causar sofrimentos a ela e à madre geral.
Dá licença. Entre, mãe. Entre. Ah, mas o que houve? Ah, oh, você agora está aqui comigo. Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. No interior, o ensino fica limitado às três primeiras classes elementares. De resto, Brêndola nada exige além disso. Aninha frequenta as aulas com certo interesse, mas com certeza não chega a ser a melhor da sala. Pelo contrário, enquanto os segredos do alfabeto e da ortografia deixam perplexa, ela segue com especial participação às aulas de catecismo. Aproximaram dos lábios dele uma esponja, embebida num líquido amargo como o fel. Malvados! Malvados! Ah, chega! Eu te mato! Eu vou te matar, sua desgraçada! Não. Eu trabalho, por isso eu bebo o que eu quiser, tá entendendo? Não. Eu vou te mostrar quem manda aqui! Não, eu vou para. Te mostrar! Me eu faço o que eu vou, entendeu, viu? Eu vou te pegar essa porta! Vou mostrar. Maldita hora que eu conheci essa mulher! Mamãe! Não. O papai vai não, te matar! Não, não fique com medo! Saia daí! Senhor, me ajuda! Cale-se, filhinha! Cale-se, Aninha! Essa é a nossa cruz! Essa é a nossa cruz! Mas logo passa, você vai ver, reze! Peça ao Senhor! Abra. Aqueles eram tempos em que, pelos campos do Vêneto, o alcoolismo se achava muito difundido. A terra estava em mãos de poucos latifundiários. As epidemias e a desnutrição ceifavam vítimas. Que vida de cão. A condição da mulher é terrível. Existe arraigada toda uma mentalidade que a considera a pessoa de segunda categoria, se não mesmo um objeto. Apesar dos escândalos constantes e das cenas de violência, Ana sente pelo pai respeito e afeto. Ajuda em casa. E não há pedido que não a encontre disponível. Com o estado de pobreza e miséria,